Epá, pera, isto pera, foi super pera, pera, pera. difícil esta missão, mas ok. Foi fixe. O que Está a ser altamente. eu acho que se agora já temos dois Warriors juntos, ou seja, está cada vez a ficar pior, nós temos de ter mesmo dano, meu. Não. Não é nada, Perdeu. cara. Hã? Não é nada. Pois, não parece. Fogo. Quando os bis a começar a entrar por aí dentro. Assim, há malucos mesmo. Aos Heard the new 50 track by Locked Up? Praetorians de Well, cada vez. love that band. Everything that really matters. The real short version? Ok. Everything shit. What Ih, is olha, this? fixe. Já desbloqueei as You know what minhas cenas kind of short todas. version? Four bullet two. Anywhere we land, Ok. it's probably raining. Increase D, reload get speed, your pay on the ship. blah, blah. You won't be able to spend it. Most important, settlements import nearly everything from the core in cans and vac dry pouches. And they pay through the nose for it. Bigger colonies might have greenhouses. Este jogo You won't see anything from those. é sempre Next to hardcore, their meu. kids, the Fogo. most É valuable mesmo. thing to a frontier colonist is a carrot or handful of radishes. If they give you a can of beige meat, that's not chicken. Ok. It's cricket. Cheaper pro. It's part of the terraforming process. Years of rain, at the end they have oceans. No place out this far has finished that stage yet, so Eu don't quero deploy todo o without mar. your cover in pawn. Every settlement's sponsored by a corporation. They pay employees in company scrip and only accept scrip at company stores. The UA don't barter mostly. Colonists get what the company sees fit to ship them. Easy way to get in good? Bring them shit they haven't seen since they left the port. Booze and tobacco are as good as cash. Spices are better. I value by volume. If they let employees have guns, they might get uppity about working conditions. Most settlements have a company safety Geralmente, officer with a they load stun up the gun. shooting infestations. The lucky Ok. ones get a colonial marshal. The people out here know the risks. Another company might send some very deniable mercs to burn their homes to the ground. Just to fuck over the bottom line of some manager back on Earth. When bugs come knocking. Ok. Great thing about Hyperdyne's plastic I'd love gun, to see the you special can glue them back stock, but together. can you tell me Hell, about the I knew a guy who frontier? field repaired a Ali Groupa no with regulation chora. peanut butter. Okay. Regulations require me to state that the battalion fabricators may not be used to É meu replicate any sentimento. device and/or system that has not been licensed for use by Colonial Marine Corps Logistics Command. And I definitely don't have an unmonitored fabricator built out of spare parts stashed in a hold somewhere, because that would be wrong. É assim, eu ganhei aqui. Ah, eu ganhei aqui uma. A MicroRed Dotsite. Isso é bom. Fogo. Altamente. Agora. Deixa-me só ver aqui Extended a. duration, extended duration, force multiplier. Portanto. Faz parte disto. Ah, mas não é para aqui, ok. Ok, ativei aqui uma cena que vai me dar mais 22% de dano às torres. E eu já tenho aqui mais slot, ainda bem, fogo, meu. Já consigo pôr o que queria. Ora bem, agora deixa-me lá ver como é que é para organizar isto. Ora, deixa só ver se isto dá. Dá sim, senhora. Short control bursts. Ah, não quero isto. A Smart Link, Overclock now also increase your team stability. Tal, tal, tal. Gunner Rifle Expertise increase the fire rate and stability of auto rifles. Epá, isto era bom. Isto dava-me jeito. E não, mas este dava-me. E dá para aplicar, maravilha. Maravilha. Bom. E lá, extended duration. Aí. Olha. Drop. Já. Ó, maravilha, fogo, espetáculo. Estou aqui a tentar organizar. Não dá mesmo para pôr mais espacinho nenhum.
Ok. Redes também já está. Ora, Agora, lixo. Inventory, inventory, os magazines, tal, equipa, seconds of kill, append magazine, ok. Receive are increased by 2% upon mission completion, ok. Double damage, tal. Hidden knowledge, rare challenge card, tal. Muito bem. Ok, está mais rápido, senhora. Corri foi aos solos. Ei, o que se foi? Como é que é para uma cena? E eu estou aqui na submachine. Ah, ok. Ok. Dá-me mais. Boa, boa. Eu devia ter, era mais uma magazine. Vou ver aqui uma coisa. Extended Field Magazine é o que eu tenho. Ah, não posso fazer. Não, isto não vou usar. Isto é uma espécie de Extended Magazine. Isto é uma espécie de Extended Magazine. Logo. Olha, também desbloqueou o Phalanx. Phalanx? Ah, já Phalanx. tinhas isso? Isso Não, saiu com o update Ah, ontem. ok. Está bem, está bem. Não sabia. Não, não estava a reparar ao bocado, sinceramente. Sim. Olha, essa submachine gun que tu tens, isso desbrava muitos tiros, mas tem pouco dano. Mas eu preciso de uma submachine de fogo. Mas Ali deves partes. ter. Deves. Ah, pois, ok, não tens. Tens a Porquê? shotgun só. Pois. Eu não quero shotgun. Dá-me muito jeito, mano. Quando eles atacam em massa, eu preciso de uma submachine. A Oh, rifle é Rui, bom para longe. não tens aí uma smart gun para emprestares ao Jardim? Né? Ele consegue usar? Não. Presta assim, diz, toma lá, rapaz. Toma. Fogo, era aquilo que eu mais queria com o técnico, era poder levar pelo menos uma rifle. Só tenho shotguns. É por isso que eu queria a shotgun automática. Pode sair. Ora. Ora, muito Assim, bem. lança já, mas está visto que eu tenho mesmo que o levar, não há hipótese. Especialmente agora que não leva a torre lança-chamas. O lança-chamas obrigatoriamente tem que levar, senão. É assim, aqueles robôs, meus, são chatos mesmo, são difíceis. Pois. Grabbing ammo. Infelizmente, a única coisa que eu tenho para lidar com eles é a minha pistola de mão, só. Não tenho nada mais forte. Mas aí está, é assim. A minha pistola de mão atualmente está a tirar 482, por isso já não é má de todo. Opa, e ajuda de caraco se eu conseguir atirar uma das minhas nades para a beira deles. Porque a nade, quando cai no chão, eles apanham choque e ficam visíveis durante um pequeno espaço de tempo.
Caralho, isso... Isso dispara, meu! É a Kramer 50. E olha que não é... Até é certeira, queres ver? Onde é que eu posso atingir? Ah, aqui. Olha ali para a parede. Sim. Estás a ver o quadrado em sim, cima sim, do ar-condicionado? Estou. Oh, foda-se, tinha que carregar, não é? Pois. Pronto, é certinha. Isso é bom. Amém. Foda-se. Sem mira, estas armas não têm nada de estabilidade. Ora bem, vamos conhecer a próxima. Sim. Bro, bora lá. Vamos lá conhecer o próximo nível, meu. Mas tem cartas. Só para avisar. Vamos lá, vamos lá, vamos lá fazer o gosto. Vamos lá. Diga. O Daniel é batuteiro, meu. Com cheats. Não, mas aqui não é. Com cheats. Não se faz parte do jogo, que cheats é que é quando acabas porque, a missão. Porque ganhas não, mais não tem experiência. Balanço, Daniel. Tu usas uma carta que vai dar mais experiência a ti, sim. Por isso mesmo é que só funciona para ti. E são bónus, por isso é que dá para desligá-los. Sim, mas cada um de nós pode usar uma carta. E o computador escolhe aleatoriamente. Agora, se vocês não as querem gastar, eu não tenho culpa. Que culpa é que eu tenho eu? Mas o que eu estou a dizer sim. É que quando jogamos nós, a ideia é para jogarmos ao mesmo nível. E é isso que eu quero, é jogar ao mesmo nível. Se tu vais usar extras, ou se vais estar já em nível máximo, não dá pico ao jogo. Pá, não discutem isso, não discutem. Foi isso que combinámos desde o início. Quando eu arranjei o jogo, foi para jogarmos em equipa. É que já estás avançado, meu. E não estamos a jogar em equipa. Olha para o teu combat rating. Eu estou a usar as cartas que me dão, porquê é que não fazes o mesmo? Tu estás a jogar sozinho e a farmar imenso. Pronto, está bem. Eu estou a farmar para comprar torres, senão não tens torres suficientes. Não é? Ó Daniel, mas o combinado era jogarmos nós sem extra. Está bem. Então não vamos usar sentries, pronto, que é extra. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Não, é igual. Não. É um extra, é um consumível. Que ganhas quando passas a missão connosco. As cartas pontos e compras. As cartas são consumíveis. Pá, eu tenho cartas e ainda não usei nada para comprar sentries. Não, quem é que está a falar das cartas para comprar sentries? Não usei cartas ainda nenhuma vez com vocês. Ah, bem, fica lá com a tua. Bem. Pois estás mal disposto. Não estou nada, meu. Foi o que nós combinamos. E tu nunca segues aquilo que a gente combina. Eu já te tinha dito para jogarmos isto desta forma. E tu concordaste. E agora estás muito mais avançado que nós. Mas que mais avançado é que eu estou, Rui? Diz-me. Daniel, estás quase em 700 de rating. Sim, e? E olha nós. Quanto é que está o teu rating? 500 e qualquer coisa. Sim, não te esqueças que eu estive a jogar com o Jardi. A primeira live que a gente fez, eu fiz com o Jardi, não foi contigo. Yeah. E depois vamos jogar com outras pessoas, vamos subir esse rei, talvez. Não é sempre assim, isso é normal. Agora estás aí com o moralismo. Quantos jogos é que a gente já comprou, combinámos jogar todos e nunca jogámos? Acabámos por não jogar. Cuidado. Daniel, foi o que combinámos para este. Pronto, está bem. Fica lá com a tua. Ok, onde está aquele gajo? Está a destruir as turretes, meu. Quanto que eles avançaram todos para aqui? Pô, a sério, mano. Thank you.
Onde é que está o gajo? Ah, eu tenho que avançar. Pô. Sierras, clear the room. Um gajo mais ao fundo. Ali ao fundo, gajo. Tá, então, já vi. Já está. Matem primeiro os gajos que se aproximam. Cuidado. Oi. Malta. Merda. Oi. É que os filhos da mãe dos bichos estavam aqui. Eles estão quase a lutar uns contra os outros. Obrigado. Só baixo, mas sul. Chatos, meu. Minha sentry foi destruída. Está morto. Estão a ser atacados. Ainda bem. Area secure. Keep moving. Obrigado, computador. Estranho. Não é. Olha, cuidado, cuidado. É aquela gaja de lado que nos está a dar instruções, não é? Está aqui um saltitão, yeah, certeza. Yeah, yeah, yeah. Oi. Oh, onde é que chegaste, meu? Ok. Eu ouvi um barulho, mas não sei onde é que é. É, mas eu estou a ouvi-lo. Deve ser mais à frente, Daniel. Era água com o gajo, mano. Aqui está aqui na parede. Oi? Sem balas. Eu também. Está alguém nas costas, não? Era o que eu estava a ver, mas não. Acho que é bug porque estamos a descer. Ah, não. Isto está a rolar. Eles estão a subir. Eu já percebi. Oi. Já percebi. Isto está a rodar, tipo carrossel. E nós vemos na parede eles a subirem. Está mal. Manda-lhes um mail a dizer para ficarem quietos lá embaixo. Cuidado, cuidado.
Ok, eu estou... Entrei em cooldown. Estou mesmo... Estou mesmo out of bullets. Aí, a sério, meu. Ao menos umas balas, meu. Eu preciso de balas, meu. Aí. Deixem a torre te dar o máximo. Eles estão a avançar pelos bichos. Bicho. Ai, hardcore, meu, hardcore mesmo. Ok, estão ali sentries, não é? Ok. Espera aí, eu posso... Há balas para aí, já Rui. Está. Não. O que é? Boa, Rui, recua. Partiste o gajo em dois? Era aquilo, meu? Era um robô especial ou o que é que era? É um robô come em casa. Ei, é um cenário, meu. Pois, sabes o que é que isto cheira? É emboscado a todos os lados. É, yeah, eu também, eu não tenho balas, meu. Temos que procurar balas, meu. E estou a ouvir um... Pá, vamos a um sítio de cada vez. Já, yeah, aqui não tem nada. Vamos a este, porque está a apontar para ali para cima. Só para ver se tem balas, malta. Desculpem lá. Cuidado para não estar nenhum saltitão a querer dar-te um beijo. É, mas não, não se ouve. Está tudo bem. Não, ouve-se, mas acho que está ali para o sítio onde temos que ir. Oh. Espera aí, deixa-me só carregar a... lança-chamas. O gajo deve estar depois da porta. Pois, claro, escadas, não é? É para um gajo não ver. Está ali, ele está ali. Estou de pistola, malta. Jesus. The Sins have a defense line ahead. Aí, outra. A sério, meu. Sentry deploy. Aí. Isto vai ser super difícil, não? Aí acerta-me. Já, desculpa. Sim, sim. A minha sentry está em cooldown. Tem que ir ali à quininha.
merda. Headshot. Eles aos poucos e poucos estão todos a vibrar aqui. Outro headshot. Outro. Para, caralho. O gajo tem bicho carpinteiro, para quê? Ele deve vir cá para baixo agora. Já foi. Já foi. E fiquei sem balas mesmo. Foi numa última. Cuidado. Tá. Pá, vocês dão cover, eu vou lá. Opa, eu não tenho balas, meu. Eu vou lá. We'll use the synth power cell to override the door console. Deixa-me apanhar a tua. Yeah, vamos precisar, sem dúvida. Oh, tem aqui, gente, tem aqui. Oh, maravilha. Oh, anda cá. Anda cá, o pai. Maravilha. Ah, tivem os electronic rounds. Querem que eu ative isto? Mas já está. Não, opa, eu vou pôr aqui outra sentry, que eu acho que... Põe uma sentry nas costas? Opa! Eu, por acaso, não tenho nenhuma, meu. Ah, vou pôr aqui uma no... Yeah. Aqui em cima. Às tantas, pelo simples não. Bem, bora! Siga, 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 siga. Console set. Ready for overload. Ready. É isso, é. É, vamos chorar agora. Ora bem. Escutas aí. Ativaste isso? Não. São duas cenas para ativar. Deste lado está tudo. Caragam, os cãezinhos soltam isto. Ah,
uns especiais ali ao fundo, não estão? Já foi. Falta um. Grabbing ammo. Aonde? Area secured. How many of these fuckers are down here? Ok, a gente vai vazar daqui, não vai? Volta. Hein? Vamos curar. É o que eu estava a pensar. Porque o mais provável é que depois não conseguimos voltar atrás. Era isso que eu estava a pensar, só por isso. Aid kits here. Vou apanhar a minha sentry. Ok. Bora, calma, gente. Calma que a gente consegue passar isto. Estou ruim. Está aqui, está aqui. Ui, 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 ui. Ok. Siga, Dani. Cena do costume. Eu acho que vamos ter... Vamos ter... androids. Com certeza. Yep. Ah, vais meter a sentry, não é? Na mesma? Pois. Ok. Eu só estou a tentar ver qual é a melhor maneira, mas eu acho que sim. Mais nenhum. Ah. Não, mas está. São ali muitos mesmo. Vem aí, detonator. Fujam para trás. Rápido, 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 rápido. Fujam. Sai daí, Dani. Tem que pôr a sentry? Esses caixas estão lá. Espera aí, não vais para a porta, não vais. Tenho a sentry em cooldown. Esquerda. Oi. Esquerda? Yeah. Oi, está ali. Oi. Direita, direita, direita. Ah, está ali uma sentry, cuidado, Sku. Eu sei, já vi. Ok. Aqui qualquer coisa. Oh! Foi a sentry, só falta o cinto. O gajo pôs uma sentry. Tem que ter cuidado, porque ela quando está a dar faísca não estoura. Tem mesmo que estourar, é como a minha. Cuidado, cheiram mortos. Tem outra sentry, cuidado. E tens um, eu tenho aliens. Acho que estamos bem. Bem, tinha reparado que eles tinham aparecido aqui, meu.
Listen. Cuidado. Deixa-me pôr a minha sentry mais aí à frente. Já. O gajo está onde? No teto? À direita, no chão. Espera aí que vem uns caramelos. Oh, acordaram. Uma granadinha vendada, tira bastante vida, é bom. Ah, aqui ainda? Olha para estar. Tem outro, era mais que um. Top done. Oh, foi um que apareceu e um que estava aí a dormir. Foi mesmo estranho isto, desculpem lá. Então, ainda não há bocado, eles mandaram para aí 3 ou 4. Costas. Já vi. Clear. Não gosto nada desta sala assim. Minas. Montes. Yes. Wait. Usar a pistola pequenina para fazer clear às minas. Yeah. Cuidado, estão aí minas daquele lado. Calma. Olha, né? Era bom termos balinhas, malta, não era? Acho bem aqui. Não? Bem. Não destruam as minas dos lados. Yeah. Estamos. Não estamos num bom sítio. Foi não? Costas. Oi. Caralho, apareceu do nada esta vez, filha da portuguesa. Eu até me assustei, eu pensei que era um warrior aqui, vi por aí fora. Eu precisava de balinhas, meu fogo. Não parecia o berro. Parecia, meu. Porra. É que andei. Não há balinhas por aí, pô. Está um jardim. Não vês da... É uma coisa vermelha a tocar no chão à tua frente. Cuidado, está aqui outra. Onde, caraco? Está ali. Aí. Não vi. Será aqui mais duas? Diga. Acho que... Não há balas, mano. Temos que não, andamos aí à procura da caixa. A caixa misteriosa de Shaolin. Bem, vamos avançar quando tivermos todos, então. Bora! Prepara para aí a tua sentry. Quando abrir a porta. Sergeant Herrera, por favor, escute. Você precisa retirar seu time.
The only survivors of Paula Station are synthetics. We're not gonna leave you in their hands, Rodriguez. Olha, tá ali, tá ali. You're not understanding me. I repeat. E agora estouravas com as balas a fazer isso. Eu estava com as caixas todas. Opa, é assim, cheira-me que eles vão vir de todos os lados. Já, tem ali minas ali em cima. Desculpa, eu vou só espreitar. Sem pisar, vá, sem pisar. Pronto, vamos todos então, não vá sozinho. Tem duas minas e não é muito alto, esquece. Não? Okay. Acaba logo ali. Deixa estar as minas para o caso de aparecer aí gajos. Pronto, se for como há bocado, todos eles vêm sem tocar nas minas. Pois, é verdade. Eu por acaso não queria apanhar este até aquela porta abrir e nós temos que recuar até aqui, com a certeza. Ah, não apanhas já. Vamos ver primeiro. Logo que a gente não passa a porta, eu posso vir aqui buscá-lo. Yeah. É só para espreitar. Fucking Joes. Shit. Don't wake them. Ok. Pronto, eu vou-me curar. Meu Deus. E vou buscar o medkit. Não vai ser bom. Os Working Joes. Opa, temos duas hipóteses. Ou matámos os gajos à distância, antes de avançarmos. Ou deixamos. Ou tentamos passar sorrateiramente. Mas duvido que o sorrateiramente vá resultar. Agora atacar. É, vamos ver da melhor forma. Não passo da porta. Ali. Boa. Já penso a bola. Boa. Já, bem jogado. Aí a Sentry. Eles são fraguinhos. Pronto, mas eu se tiver aí mais alguns, agora posso mandar uma granada lá para o fundo. Tem lá mais. Peguei mais. Oh, isso é muito bom. Se a gente fizer isso. Peguei mais. É. Deixa-os vir, meu. Tem poupa-nos tempo. Pronto, acho que já não vê mais nada. Fiquem aí na porta, só para ver se tem mais. Tem sim. Vamos à porta. Acordá-los todos. É isso. Tem bicho. É que ainda tem mais. Eles têm uma chave de fendas. Perigoso. Se está certo, bem acertinho. Ah, pois é. até te tira o capacete. Aí. Agora vinha aí o King Joe. Espera aí, vem mais, estou a ver mais a vibrar aqui. Já vem mais. Isto é normal? Será que a gente não tem que avançar? Não, eles estão parados. Eu consigo vê-los. Ok. Mais. Espera aí. Vou dar mais um ali. Ah, ok. Eles são gajos de reparações. Supostamente só acordam quando é preciso. Tem mais um. Fazer uma reparação qualquer. Quer. Nós jogámos aí bem mais dois. Conheço bem esses gajos. De abraço mesmo. Okay. Um deles é o João. E o outro é uma o Manel. O Otávio Machado. Fiquem aí, deixa-me só ver aqui. Sim, embaixo, sim, mas... sim, estou na porta. Agora eu vou encontrar aqui um botão secreto que vai trancar a porta. Olha, vem aí mais, vem. E a malta, vem aí aqueles gajos. De bomba, já. Já. Yeah. Precisamos. Já, yeah. Era mesmo isso.
Mas a punha, meu. Bem jogado, Rui. Chamaste os gajos. Matámos. É, vê, com calma. Vai lá. Vai lá, que queres vir comigo, Jair? Vamos ali ao café, nos tantos, com uma, uh-huh, uma tosta mística. Eu, antes de avançar, tenho que ir atrás carregar as balas. Se eu morrer, já sabem. A gente foge. Está limpo? E depois, ao fim, a gente manda uma medalha para a tua casa, não te preocupes. Olha, bem mais. Deixa-os vir. Convém a gente ficar aqui mesmo até ao fim, que é para, antes de avançarmos, o Rui ir encher as balas outra vez. E eu também quero carregar. Estou, fogo, não podes ver nada. Mas eu já sabes que eu sou assim. Parece que parece um shooter e quer copiar tudo. Eu sou copião. Também quero balas. Epá, uma grande técnica. Opa, a ver se a gente não gasta nada, meu fogo. É para a gente passar. E se um gajo conseguir fazer com que a minha senta e faça o máximo do trabalho, melhor. O Miguel, por acaso, só agora é que eu vi aquela mensagem de Miguel, eu acho que era para ti, prontos para a cantaria. Oh, Miguel, eu não canto, pá. Cantas? Quem? Eu não. Quem canta, seu tá mal espanta. Peraí. Vamos carregar. Agora saímos uma daqui. Caixa. Pronto, mas anda primeiro buscar as munições. Já. Já tem a caixa. É para não... É à esquerda do vosso lado. Yeah. Vai lá, Jar. Ou queres ir apanhar munições também? Ah, eu vou buscar munições. Oh, Dani, pronto, então eu vou ali à caixa, no stand. Tu não precisas de munições, não? Não gastaste? Rearming. Ok. Done. Smart Rounds. Tenho que ir apanhar a minha Sentry. Fogaço, meu. Muito bom. School Headshot, Sentry Gun, Flywheel Chamber. Voltinha, I'm done. Taking Intel. És Intel? Ih, fixe. É sempre bom. Rapaz, sou-te sincero, eu prefiro a AMD, se tiveres. Meu amigo, aí vamos nós para uma nova zona. Pá, temos de passar, meu, temos de passar. Isto não há melhor do que passarmos isto. Se nós não passarmos, eu culpo-te a ti. Oh, não sejas assim, fogo. Está tudo bem. Olha, minas. I need you to speak plain, Rodriguez. I told you. Vou ver as costas. SNTHYA Wayland Yutani Model 9500. Uhum. I am the central computer of Pala Station. Oh, que caralho, temos um computador atrofiado. Fucking kidding me. Ok. Temos uma AI que atrofiou. Já, era o que eu estava a perceber. Maltinha. Agora temos. Vamos espreitar. Vamos só espreitar à esquerda. Não tem saída. Não tem saída, já. Yeah. Dani, precisamos do teu fogo e da tua sentry. Eu estou nas tuas costas, a defender-te. Cuidado, tens aí minas, cuidado. Mina. Teus cabelos é na hora. Teu corpo é um violão. E dizias tu que não cantavas. Estavas a amortir. Mas eu canto... Olha, mais simples. Eu canto assim, dessa forma. Where's Rodriguez? Cynthia? Whoever. She is of artificial intelligence. Rodriguez, Cynthia, is on the servers. No one on Paula knew that. Honecker didn't know that. Ei, baixou a cabeça mesmo no momento. Oi. Calma. Pois.
sniper. Ah, eu estou a acertar numas turretes. Cuidado que... Tem ali um sniper ali ao fundo, meu. Ui. Acertou? Foi, meu. Ah, se você está mesmo na moana. É, headshot faz muito mais dano. Foi? Dois? Ui, ui, ui! O Rui está a criar distúrbios e eu... assim acerto-lhe. Ui! Ui, ui, ui! À direita, à direita, à direita! Boa, Dani! Low ammo, low ammo. Acho que tem aqui balas aqui em cima, peraí. Ui. Tem aqui balas, corram para aqui. Os gajos vieram das costas, meu. Foi. Tem balas, bro? Tem aqui. Para cima que eu preciso mesmo de balas, senão não consigo fazer nada. Preciso de uma sentry aqui, fogo. Quero power core. Será que um gajo da minha olha a vida, olha a vida, Raid. Eu não vi que estavam aqui gajos da minha frente. Há bocado eles vieram pelas nossas costas. Ok. Quando vou buscar a cena muito rápido. E não posso porque já tem um comigo. Working Jaws às costas. Working Jaws nas costas a subir a rampa. Já sempre subi para aqui, senão ainda vou ser. Eu vou buscar o próximo. Yeah. Cyborgs atrás de ti, Daniel. Bom job. Vamos começar a meter esta cena, deixa eu ver, senão... Yeah. Tá, mete o upcard. Estou só a pôr outra coisa ali. Deixa-os vir. Já foi? There are forces in the universe humans are not prepared to grapple with. Grabbing ammo. Temos que ativar isto. Yeah, yeah. Já estou a ativar, já estou a ativar. Já ativa. Cynthia's optical network is collapsing. I asked you to leave. I did everything to discourage your advance. You wouldn't stop. Let's rock.
Acho que há um sniper à minha esquerda. Oi, cuidado, cuidado, malta, cuidado! Está aqui um gajo. Temos que ir ali, temos que ir ali. Falta mais um power core. Dê-me cover, dê-me cover. Tem mais munições aí ao fundo. Aí não dá, não consigo. Não consigo. Opa, eu vou lá. Eu não tenho metralha, vocês têm. Pois, mas eu vou tentar dar-te cover. Oh. Isso, vai protegendo aí, ó. Ai, tem ali mais cenas para. O que é que eu estou a dizer? Ih, vem um gajo com rockets. Vale, anda para trás, anda para trás, rei. Ui. Está a vir um heavy para mim. Vai para trás, vai para trás. Anda para trás, Rui. Tem aqui mais. Está aqui um heavy encostado a mim. Sim, deixa-me ir para aqui, meu. Não consigo sair daqui. Ok, eu vou para aí. Está um heavy deste lado também. Vou ter que me curar. Preciso de cover. Estou-me a curar. Tá? Oi. Eles estão a mandar cenas para aqui, meu. Cuidado, Tony, cuidado. Ei. Ah, fui, é só. Ei. Oh, vou morrer. Estou no chão. Ah, fui. Estou no chão também. Ei, eu não acredito. Nós temos que vir os três para aqui, meu, na próxima. E monte. Não dá, os gajos têm lança-chamas, meu. Yeah. Que hardcore, meu. Hardcore mesmo. Eu acho que vou ter que abandonar o meu lança-chamas e trazer uma arma. Aqui é, quando ativarmos aqueles três spots e tá. Nós temos que passar de um para o outro, todos juntos. Exatamente, e tem vida do outro lado também, ou seja, temos que usar as coisas ali. Tem medkits, yeah. Também, sim. O hardcore mesmo. Mesmo hardcore. Já merecia um café, pá. Logo. Olha, o Rui não quer voltar à base. Estava a considerar, ele volto. Não volto. Estou a apanhar estes tintos todos fodidos e fugir e vendê-los na bandona. Bem, mas chegámos ali à parte final, isso é bom. Certeza que aquela é a parte final. Tem que ser. Mas aquilo tem que ser como a gente fez há bocado. Pôr a minha sentry e mais uma sentry ali, quando eles começarem, quando os cores estiverem ativos, a ir logo buscar os cores e ativá-los logo. E passarmos logo para outra área. E na outra área é que temos que meter o máximo de torres e que é possível. Porque vão começar a aparecer gajos lança-chamas e o carago.